lance do surgimento das HQs é uma celeuma que incomoda o mundo inteiro. Porque fala-se que o surgimento das HQs foi nos Estados Unidos com o Yellow Kid. Só que, na verdade, a gente tem exemplos de histórias em quadrinhos que ainda não tinha esse nome, no Japão, em outros lugares do mundo, na Itália. E o Brasil tem seu representante, que é o Ângelo Agostini, que é um ítalo-brasileiro. As histórias em quadrinhos começam no Brasil por volta de 1869, quando um italiano chamado Ângelo Agostini veio para o Brasil e começou a trabalhar no país. Então ele ficou primeiro em São Paulo, ele fez um jornal chamado Diabo Coxo, né? Ele era um humorista gráfico, digamos assim. E ele aos poucos começou a desenvolver um tipo de humor gráfico que tinha algumas características das histórias em quadrinhos. Então você tinha uma sequencialidade nas histórias do Ângelo Agostini. Então em 1869 ele vai criar uma narrativa gráfica chamada As Aventuras de Nhoquim, né? Ou seja, que está narrando a história de um caipira que vem para a corte. Nesse momento ele está no Rio de Janeiro, né? E ele vai fazer essa história, é considerada a primeira história em quadrinhos brasileira. E efetivamente o que ele fazia era quadrinhos, só que ele não sabia. Ele não usava balão, ele fazia um desenho e colocava um texto embaixo. Então, assim, o Brasil certamente está entre os pioneiros dos quadrinhos mundiais. Isso é fato. Em 1905, nós temos a primeira história em quadrinhos, quer dizer, a primeira revista infantil brasileira que vai publicar histórias em quadrinhos. Tem algumas outras que vão surgir antes, que vão publicar uma história em quadrinhos ou outra, mas a que primeira publica sistematicamente histórias em quadrinhos é o Tico-Tico, que surge em 1905. É o grande sucesso da primeira metade do século XX em termos de histórias em quadrinhos. Aí, a partir de 1934, então, começaram as revistas no formato americano, que a gente chama de hoje de comics, e que continha, então, histórias continuadas. E essas histórias continuadas tinham um determinado problema, porque você tinha que ter todas as revistas para poder ler a história completa. Só que isso foi evoluindo, né? E aí no final da década de 30, já praticamente chegando a 1940, começaram as histórias com histórias completas. Isso foi um show, porque as pessoas poderiam guardar aquilo, poderiam emprestar, trocar e fazer o que quisessem então com aquelas histórias. Inicialmente, na década de, no século XIX, o público era basicamente o adulto, né? O que se produzia de quadrinhos ou de humor gráfico era destinado ao público adulto. A partir de 1905, você tem a criação da, como eu falei, da revista Tico-Tico, né? Que vai se dirigir ao público infantil. E quando chega em 1934, com a chegada, com a entrada, digamos assim, dos personagens norte-americanos, essa vai consolidar o quadrinho destinado ao público infantil e juvenil. O público adulto só vai aparecer na produção brasileira a partir da década de 70, 80. Daí a gente vai ter uma preocupação com o público adulto, um outro tipo de quadrinhos. Muita gente lembra imediatamente, quando se fala de quadrinho nacional, da Turma da Mônica, do Maurício de Souza. Só que a gente tem que lembrar também que antes de você ter o Maurício de Souza fazendo o trabalho maravilhoso que ele fez com a Turma da Mônica, nós tivemos uma participação muito grande do quadrinho na parte política. E se você for lembrar de momentos específicos da história brasileira, você vai ter o Enfio, que foi uma pessoa essencial para o quadrinho, como se diz, independente brasileiro. Você tem o Pasquim, que além de ser um jornal, que foi um veículo importante para comunicação, ele também foi o berço onde muito do quadrinho nacional hoje foi criado. E o que não foi criado naquela época acabou influenciando o quadrinho que você tem hoje, independente, de sátira, ou de tiras e vários outros. No começo, os desenhos eram feitos para os adultos, porque na verdade eles tinham um quê de charge, de cartoon político. Então, os adultos é quem liam aquele material nos jornais e que
ou seja, as histórias eram feitas para eles. Aí, com o tempo, com o desenvolvimento da mídia, aí sim, o quadrinho começa a ser veiculado, ser produzido para um público infantil, e como hoje é feito para qualquer tipo de público. As histórias em quadrinhos, elas conquistam todos os públicos, basicamente. As histórias em quadrinhos, elas têm uma forma narrativa que nenhum outro meio tem igual, né? Você tem, por um lado, você tem uma parte da história que é contada pela imagem, pela figura desenhada. Outra parte da história que é contada pelo texto. E uma terceira parte da história que é contada pela junção dos dois. Um vai complementando o outro. E diria que teria ainda uma outra parte da história que é contada no espaço entre um quadrinho e outro. Então é uma forma de narrar que nenhum outro meio tem. Eu brinco que é missão de todo leitor de quadrinhos um trabalho de formiguinha que é, olha, quando eu falo quadrinho é coisa de criança, eu falo, é. Hã? É reticências. Também de criança. É igualzinho ao cinema. Tem cinema para criança, de aventura, erótico, pornográfico, documentário, de terror. O quadrinho tem igualzinho. Só que a gente forma o leitor na infância. E depois a gente continua produzindo, fazendo produtos para as várias idades. Maurício, ele era efetivamente o dono do mercado infantil, com a Turma da Mônica clássica. A partir dos anos 90, até os anos 90, a infância ia até os 14 anos. Aos 14 anos, a molecada falava, não, agora eu não sou, agora eu sou adolescente. Só que nos anos 90 surgiram TV a cabo, internet, os canais exclusivos para criança. Aí começou o gibi, que era muito lido nos ônibus e metrôs, passou a ser substituído por Walkman, depois iPod, iPhone, aí se eu te pego, tudo que... Aí que foi. Bom, isso começou a ter concorrentes que não eram quadrinhos. O que aconteceu, a infância diminuiu. Hoje, com 10 anos, uma criança fala que é pré-adolescente. E aí parou de ler. E o Maurício perdeu o público. E se o Maurício perdeu público, o mercado de quadrinhos perdeu público, porque a maioria dos leitores parava de ler quadrinho, ponto. Aí o Maurício teve uma sacada de lançar a Turma da Mônica Jovem. Resgatou o público infanto e juvenil. Isso foi em 2008. No ano seguinte, ele faria 50 anos de carreira. Aí eu cheguei para ele e falei, Maurício, eu tô com uma ideia meio ousada aqui, quero saber o que você acha. Todo aniversário de data redondas, Maurício 30 anos, Mônica 40 anos... A gente faz uma edição, a gente compila histórias clássicas do Maurício e dos personagens. Eu falei, dessa vez eu queria fazer algo diferente, eu queria que outros autores do mercado desenhassem seus personagens. Ele fez assim, ele deu uma debruçadinha na cadeira assim para trás, jogou para trás assim, voltou e falou, você vai cuidar bem dos meus filhos? Eu falei, vou cuidar como se fossem meus. Falei, eu vou editar o material. Eu vou escolher os 50 caras. Eu falei, são 50, um para cada um da sua carreira, Maurício. Um para cada um. E cada um vai fazer o personagem que quiser e eu vou editar. O projeto Graphic MSP vem daquele livro MSP 50, que 50 desenhistas fizeram histórias do Maurício, que era em homenagem aos 50 anos de profissão do Maurício. E eu fiz uma das histórias e foi... calhou justamente quando eu estava começando a fazer quadrinho. Eu sempre fiz charge, cartoon, e eu estava começando a fazer quadrinho, estava publicando a Có, e fiz uma história de duas páginas para o álbum, e esse álbum foi um sucesso, né? Vendeu muito. E pela primeira vez lá dentro da Maurício de Souza, eles enxergaram que era possível você fazer os gibis do Maurício com outros traços, né? Eu participei do segundo e o trabalho com o Sidão foi super tranquilo, ele gostou do resultado, ficou feliz, eu fiz uma história de 5 páginas com o Penadinho. E aí eu acho que aí eu entrei numa lista de possíveis autores para ele trabalhar, porque nesse projeto, né, ele entrou em contato com 150 autores brasileiros de quadrinhos.
Quer dizer, ele teve um conhecimento muito grande do que tinha de gente fazendo quadrinho, de gente, qual era a entrega das pessoas, processo, tudo mais. E acho que ele curtiu o trabalho que eu fiz. Uma evolução natural desse projeto foi a Graphic MSP. Então ele falou assim, bom, deu certo a gente emprestar os personagens do Maurício para os autores trabalharem em histórias curtas. Mas se a gente pegasse esses mesmos personagens e entregasse para os autores trabalharem em histórias longas, em um álbum fechado, uma história grande fechada. E aí veio o convite, né? Então o Sidney me convidou para um evento lá. E eu fui, e aí no meio ele falou assim, e se eu te chamasse para você fazer o Astronauta do Maurício de Souza num álbum com 70 páginas? E aí um dia ele me ligou e falou, pô, eu preciso de um argumento pra história, né? Aí eu falei, que história? Ele falou, a história do Chico Bento, né? Aí eu falei, pô, claro, tal, vamos lá. Então foi uma coisa meio gradual, a própria escolha do personagem, eu também, totalmente por acaso, foi o único que escolhi. Porque quando ele falou, ele olhou pra mim e falou, quem você faria? Aí eu falei, putz, eu acho que eu faria o Chico Bento, né? Eu sou de Bauru, faria o Chico Bento. Aí eu falei, não, melhor, faria o Chico Bento e o Pelezinho em Bauru. Aí ele falou, não, um só. Ele falou, não, mas Chico Bento pode funcionar pra você. Como tem a história do humor, o Chico, as histórias são bem humoradas e tal. Ele acabou gostando da ideia. Eu acho que se ele parasse pra pensar que personagem ele ia escolher para mim, ele iria escolher o Chico. Então, uma das minhas orientações para os autores desde o MSP 50 é o seguinte, ó, esse produto é, evidentemente, o foco dele, até pelo preço, pelo formato, é o leitor infantil, juvenil, adulto, ponto. Só que, isso eu aprendi também na prática, não importa o produto que você fizer, se tiver Maurício, uma criança vai pegar. Então, assim, eu posso ter na HQ um teor adulto, pode ter pancadaria e tal, mas eu não vou mostrar um cérebro sendo aberto. Eu não vou mostrar uma cena de sexo. Não, assim, dá pra, você pode ser. Você pode sugerir um monte de coisa, mas você não pode ser, eu não posso escancarar. Então, assim, a ideia é fazer um quadrinho que atinja todas as idades. A gente faz um produto infantil, juvenil e adulto e que uma criança pode ler sem nenhum problema. Ah, mas a criança vai compreender na plenitude da história? Não, não vai. E basicamente é o seguinte, se você põe a marca do Maurício Souza em alguma coisa, se você está falando de Turma da Mônica, Penadinho, ou Astronauta, ou o que seja, invariavelmente uma hora isso vai chegar na mão de uma criança, né? Por mais que você ponha um aviso na capa, ah, é um material adulto, ou não é um material adulto, não sei. Uma hora um pai vai botar isso na mão de uma criança. Eu acho até que talvez das graphics, a minha seja a que leva mais tem uma pegada um pouco mais adulta e conta num tema mais adulto que é solidão. Então eu acho que talvez ali, apesar de toda a história de ficção científica, é uma história de solidão. Eu saí com o Magnetar com traço adulto, com uma pegada de ficção científica. Cara, um personagem do Maurício enlouquece e quase morre na história. Falei, como assim? O pessoal ficou, mas pode isso? Pode, desde que você saiba como fazer. A escolha pelo Danilo Beruti surgiu porque assim, e aí eu, no projeto todo, eu escolho quem vai fazer e eu escolho o personagem. Falou, ó, eu tenho o personagem tal, você quer? É sim ou sim, é sim ou sim, porque se não quiser, eu passo para outro. E eu já escolho de acordo com a característica de cada autor. O Danilo é um cara que transita muito bem nos mercados de terror e ficção. Se eu tivesse criado um personagem, coisa que eu já fiz, não teria a vitrine que tem você pegar e adaptar um personagem do Maurício de Souza. Então, quer dizer, no dia que foram anunciados os projetos, e essa notícia foi capa em sites tipo UOL, vocês ficam na capa dependendo da quantidade de acessos. Então, é uma vitrine fantástica para o autor trabalhar, né? Então, de repente, é uma notícia de verdade, né? Não é uma notícia do meio de quadrinhos. Vira uma notícia que as pessoas ficam interessadas porque você está mexendo numa coisa que é praticamente um patrimônio brasileiro.
Muita gente fala que o Brasil não tem mercado de quadrinhos. É, discordo. O Maurício é um mercado sozinho. Ponto. Porque 3 milhões de gibi por mês é um mercado sozinho. Só que o que mais dá dinheiro na empresa do Maurício é o merchandising. Em qualquer lugar do mundo, publicidade dá mais dinheiro que jornalismo, do que é tudo publicidade. O mercado brasileiro, como o mercado brasileiro, ele, fora, né, Mônica, fora a Turma da Mônica, fora Maurício de Souza, ele é um mercado meio que, vou falar inexistente, mas é um mercado em crescimento, passos de formiga. Você tem toda a parte dos quadrinhos, por exemplo, a Panini publica os quadrinhos da Marvel, da DC, os mangás, essas coisas assim. É tudo, não é produção nacional, né? Os caras simplesmente publicam o material que vem de fora. O quadrinhos nacional, como a gente gosta, acaba sendo algo meio alternativo, né? Eu mesmo, o que eu publiquei foi por crowdfunding ou por conta própria, sabe? Tipo, é meio colocar a cara a tapa e levar. O mercado brasileiro de quadrinhos, ele se sustenta pela fidelidade de leitores, mas também pela renovação, né? Se o mercado não se renovar, ele morre. Tem uma geração grande, volumosa, assim, interessada em comprar, que compra, que participa das feiras, dos eventos, que vai aos grandes eventos de quadrinhos brasileiros. Acho que é um público que se recicla, tem se reciclado. Até o público mais velho, que não era interessado em quadrinhos, me parece que uma boa parcela entrou em contato recentemente, nos últimos 10 anos, com quadrinho e passou a comprar. Na medida em que as gerações vão passando, é preciso que novos personagens, novas produções de quadrinhos surjam, que atraiam esse público que está se renovando. Hoje em dia você tem, quando a criança abandona a leitura dos quadrinhos infantis, quadrinhos infantis a gente basicamente está falando Maurício de Souza, né, ou Disney, né, a criança passa a consumir os mangás, ou um adolescente passa a consumir os mangás, passa a consumir super-heróis, e daí pode seguir até chegar à idade adulta e eventualmente passar a consumir o quadrinho, a graphic novel para adultos. Então você tem essa continuidade no mercado brasileiro. Adulto quanto o infantil, acho que o grande foco são boas histórias, né? Acho que boas histórias uma boa história vende. Acho que não importa se é um livro, se é um HQ, se é uma peça de teatro, um filme. Acho que a boa história é o principal. Na HQ você tem o foco também do bom, você tem um desenho legal, tem muita gente que acaba comprando por causa do desenho, né? Porque o desenho é bonito, mas a história é mais ou menos. E tem o pessoal que compra pela história, não importa se o desenho é um rabisco ou não. Então, acho que vende mesmo. O HQ é boas histórias. Não tem uma idade para se ler. Eu acho que tem materiais e materiais. Então, eu gosto, às vezes, de ler uma coisa com uma pegada um pouco mais infantil para passar o tempo. Mas, às vezes, eu gosto de pegar um gibi que tenha uma coisa mais densa, que você precisa parar e ler e se concentrar. Mais como se fosse um livro para me empolgar pela história. Eu não vejo muito essa separação entre o leitor adulto e o leitor infantil. Acho que é uma questão de como você aborda os temas. Eu acho que o adulto ele vai procurar desde o que represente ele mesmo até o que ele gostaria de fazer ou o que ele não faz nunca. Então eu acho que não dá para você dizer o que um adulto vai procurar. Tem gente que gosta mais de humor, tem gente que gosta de sci-fi, tem gente que gosta de herói mesmo, né? Não é porque é de super-herói que só vai atingir um público infanto-juvenil. Então o adulto vai procurar desde... Tem gente que gosta de histórias eróticas, tem gente que gosta de histórias mais sensíveis, né? Então você vai ter... Não sei se dá para você identificar o que um adulto vai procurar numa história em quadrinhos. Não tem segredo, é uma boa história. Assim como um bom livro faz com que um adulto queira ler um livro, um bom filme faz com que o adulto queira ir ao cinema, uma boa peça de teatro, um bom disco. As pessoas não escutam mais disco hoje em dia, né? As pessoas baixam tudo em pedaços, né? Solto, mas...
um disco é uma história. É, então eu acho que o público adulto, assim como o público infantil, são tipos de público e você tem que fazer bem feito. Não importa se é para criança, se é para adulto ou se é para todo mundo. É muito fácil a gente parar para pensar na diferença entre o conteúdo para uma revista infantil e numa revista para um público adulto. Essencialmente, é o conteúdo. É que histórias você vai contar. É, o que você contaria para uma criança, o que interessa uma criança e o que interessa para um público adulto. Muitas discussões envolvem quando a coisa rolam quando a coisa é no meio. O jovem gosta? O que o adolescente gosta? Ele gosta de coisa adulta? Ele gosta de coisa infantil? Ou ele gosta um pouco dos dois? Não é muito complicado você pensar que o que um adulto vai querer numa história em quadrinhos? O mesmo que ele vai querer num filme, o mesmo que ele vai querer numa música, o mesmo que ele vai querer numa novela. Ele vai querer histórias que falem para ele, que falem do dia a dia dele, de coisas que ele gosta, de coisas que ele queria ter e não tem, ou que ele vê. A mesma coisa com uma criança. Eu acho que o que diferencia uma HQ para o público infantil, para o jovem adulto e para o adulto, é inicialmente que uma HQ feita para uma criança, você tem que ter certos cuidados. Veja, não é hipocrisia nem demagogia, mas você vai ter certos cuidados ali, porque tem uma linguagem, por exemplo, os meus quadrinhos todos têm palavrão. Todos. Eu sempre vou falar isso. E se eu tivesse uma filha, não ia me importar que ela falasse palavrão. Mas eu não posso impor isso para sua filha. Você percebe? Eu tenho que te dar essa opção. Se você quer que sua filha fale palavrão ou seu filho fale palavrão, não sou eu que posso chegar e impor. Então, num quadrinho para criança, você tem que tomar esse cuidado, porque você está entrando muito mais na casa de alguém através da criança dessa pessoa, né? Para o adulto, eu não preciso tomar esse cuidado, porque o adulto pode simplesmente falar: porra, não gosto de palavrão, não vou ler isso aqui, deixa aqui do lado. Para mim, o que é importante, que está faltando no mercado, é achar essa solução matemática de que formato que dá dinheiro para você poder viver de fazer quadrinhos. Né? Porque para mim é uma atividade que eu faço dividindo com uma atividade profissional, que é trabalhar numa agência de propaganda, onde eu trabalho como ilustrador e como diretor de arte. Eu gostaria muito de poder só fazer quadrinhos, me dedicar só a isso. Então, o que falta para mim é justamente essa solução de mercado onde você fala assim: esse é o jeito de fazer e dá para fazer só isso. A gente ainda está buscando isso, né? Conseguir se bancar, né? Conseguir, eu vivo de quadrinhos, eu trabalho só com quadrinhos. Você acaba tendo que diversificar, o pessoal vai para publicidade, faz um trabalhinho aqui, um storyboard, faz ilustração para revista, mas é difícil encontrar alguém que fala assim: não, eu vivo de quadrinhos, pago todas as minhas contas com quadrinhos, principalmente para o mercado nacional. Tem muita gente que faz coisa para fora, e daí sim, o dinheiro é outro, né? Você recebe em dólar para gastar em real, então é outra coisa. Mas eu acho, para o mercado nacional ainda tá difícil, tem muita gente que acaba tendo que dar aula, acaba diversificando, né? Você acaba pegando outras coisas para fazer para conseguir viver como um quadrinista, né? Mas só como quadrinista eu acho ainda bem difícil. Eu gostaria que existisse o mercado, não é que falta. Para faltar precisa existir. A gente tem um cheiro de mercado, uma coisa muito... os números grandes do Brasil de vender gibi são 4 mil livros. Oh, é o fim do mundo, né? Não existe um país de quantos milhões a gente está? 200? 200 e pouquinho? A gente vender 4 mil e você considerar num best-seller mesmo. Assim, a gente tem que assumir que a gente foi derrotado e começar do zero. Eu acredito, vejo um momento legal dos quadrinhos, eu vejo que a gente está numa crescente, você tem títulos novos, autores novos aparecendo, gente fazendo boa coisa, porque não adianta ter um monte de gente fazendo... Nossa, tem bastante gente fazendo quadrinho, tudo um lixo. Não, tem muita gente fazendo coisa legal no Brasil. Então, você vê crescer, você vê...
potencial, eu vejo e acredito isso. O que falta é um reconhecimento de que existe uma quantidade enorme de mulheres trabalhando com HQ, tanto no mainstream, quanto no alternativo, tanto nos Estados Unidos, quanto na Europa, quanto no Brasil. Existe uma quantidade gigantesca de mulheres fazendo, produzindo HQ e lendo HQ, e isso nem sempre é reconhecido, porque você vai falar com grandes medalhões dos quadrinhos e os caras saem com mulher não lê quadrinho, mulher não faz quadrinho. Falta uma coisa essencial no mercado de quadrinhos hoje em dia, na minha opinião, que é a divulgação. E a culpa não é só das editoras, não é só da imprensa, não é só, vamos dizer que é uma questão cultural. Não se vê quadrinhos como um elemento cultural. Quadrinhos, ele é um produto que é vendido em banca de jornal, mas não se percebe que elementos dos quadrinhos são importantes para desenvolvimento cultural. Eu gostaria que os desenhistas ainda vivos fossem reintegrados e convidados a desenharem novamente, tá, os últimos trabalhos, que o grande problema que existe é assim, tem muita gente excelente que ainda poderia estar ativa no mercado, só que você tem a seleção das espécies. As editoras só publicam quem está vendendo e não o do restante. E depois faz uma falsa homenagem póstuma. Olha, todo mundo que morre depois fica bom, mas eu gostaria que enquanto em vida essas pessoas continuassem trabalhando e mostrando o seu talento. As histórias em quadrinhos, elas podem atingir todos os públicos, elas podem desenvolver temáticas muito profundas, elas podem ser verdadeiras obras de arte na forma como são construídas, né? E elas, eu diria que elas ainda não atingiram, vamos dizer, 20% do seu potencial em termos de realização como um meio narrativo. É isso que eu gostaria de ver nas histórias em quadrinhos.